Saba a demostrar den e ayanan di su existencia o eta sumamente necessario. E tamé saba a demostrar cu durante ayanan e cantidad di cliente nan a bira a e constelación en todo caso a bira diferente. Manera cu maica indicati, hopi mas problema nan complejo, problema nan cu demencia, 75% di e cliente nan tin demencia. También han tenido una combinación de 5 a 6 malezas crónicas. Mi papá pensa que pues, nos va a visitar en la Saba, como miembro del Parlamento, mi no es un miembro de la coalición que está sosteniendo en el gobierno, a nuestra otra ley, en todo caso, hay información y, según mi papá, una otra ley, aduna e preocupación aquí nan cu un dado momento saba avlui cu nanta duna play sorg nanta duna verpleging pa kiko pa sobre e pasien nanta rekeri e saki i e carta cu awaro lesa dori nos leader cu e tempo e kaba minister Visser aduna su consentimento pa e su sosten asina ubicar profissional na Pahasi e trabalhou aqui um doctor profissional que está desde o ano 2011, segundo o doctor, e já acaba trabalhando via de detachado via de hospital Horácio Oudeberg para sábado, assim, e por Pahasi e trabalhou aqui na especial dirigir arriba nos grandes, então é hora de avisar e pouco a pouco sábado abrirá não um caso de cuido maneira que está o tatá, diz, manda a gente grande, não vai querer e não entretener, não, mas ela vira um caso onde está versorg a gente, não, está dando remédio na cliente, não, está dando, está ajuda, não, para o tindi, não, no por cana, tem tariba cama, que men aceita e tipo de cuido que está o dono, esta é a demanda, não por hasi certo tarefa, não, maneira não está o tapora hasi antes, riba na mês, tem que o ajuda do auditor e cuidador, não, que traja den saba que men e cuido abira a transformar su mes den verpleging. Anto e ora bote bisa e se nota algo cu e director a inventar of e profesional lang ta traja na saba no e se ta e cliente nan nos pueblo e por bisa tame cu for di contesta nan cu menester mes aduna na parlamento a base de pergunta na Kawarha si ela 13 para adelante, desde ano 2018 tem em total 181 clientes que a melt na mesa no centro de memória, pessoal, já, tem que buscar cifra no caminho, então essa aqui a subir, até na ano 2022 ela vira 532 clientes. Por exemplo, na 2019 tal tem 240, na 2020 243, na 2021 458 e na 2022 532, que é uma subida de mais ou menos 34%, que é uma coisa que é o tipo de cliente que não a vira mais alto, que é que tem, se não trabalha no centro de memória, que é que não tem problema com, de memória. E não está dando uma cifra que a candidata cresce, que é a suma de subsídio, não pode cortar, não pode ter menos placa para por bota bisa hasi etrapou com menos placa maneira nos pora compreender tempo aí com nossa hasi bichita tá me palava panha só tá sali 3 milhões mensagem tá com nossa fração lo para e não com nos grande não nossa fração não tá aceita com não tinha comunicação e não entre saba e governo e nossa fração tá espera também o parlamentário não também steek de hand in eigen boezem en questionar aan het gobierno en no manera con anta hasi questionar bo reaccionar riba lo cual a nos papia pero questionar gobierno pa asina llega na un mejor solución un mejor entendimiento pa nos en verdad logra cu nos grande nan por queda hay e cuido cu nan merece